Fala galera, tudo certo? Sejam bem-vindos a mais um episódio da série Legado. Bom, hoje a gente tem um objetivo muito importante, nos atrás de livros e revistas para começar a construir a biblioteca da nossa base, inclusive um dos objetivos principais, encontrar a revista do gerador. Cara, vamos nessa! Tô carregando algumas ferramentas aqui porque talvez eu possa trazer também algumas estantes de livro, né? E a gente já começa o dia como? Com fome. Acho que eu vou pegar alguma arma aqui. Porque eu não sei como é que vai estar a situação ali pelo centro. Eu tô com minha .45. Vou pegar mais um pouquinho de munição. Vou levar só a .45. Ali no centro não tá tão tenso assim. E eu vou pegar também uma arma melee. Eu acho que eu tenho um machete ainda. Tem um taco de beisebol aqui. Eu acho que eu guardei pra cá já as armas, né? Deixa eu dar uma olhada. Aqui meu machete, ele tá bem ruinzinho já, né? Mas tá bom. Bom, aqui onde vai ser a enfermaria, já coloquei um abajur pra gente ter um pouco de iluminação. Construí uma caixa de madeira aqui, já coloquei alguns medicamentos. Aqui a gente vai colocar alguma caminha aqui de hospital, talvez? Bom, não sei. Aqui a gente vai trazer mais armários de ferro, igual esse aqui, pra gente encher de armas. Aqui vai ser o nosso arsenal. Aqui o alojamento, né, dos NPCs. A gente vai trazer mais algumas coisas aí para decoração. Eu vou separar aqui embaixo. E aí, Lisa? A Lisa tá puxando madeira. Boa, garota. A Bárbara tá lá cortando madeira, lá na frente. Tem que botar a galera pra trabalhar, né, cara? Senão o serviço não rende. Então, eu acho. Aqui poderia ser uma área de estudo, né? A gente pode separar aqui, fazer uma biblioteca, com uma TVzinha também para armazenar nossos VHS. Acho que dá bom. Aqui é a cozinha. Talvez eu vou construir uma mesa aqui. Só atualizando aí como é que tá a nossa base, né? Aqui é o quarto. O único cômodo que já tem portas. A gente já tem geradores aqui, ó, inclusive dois. Só que eu ainda não tenho a revista, né? Pois é. Aqui no andar de cima não tem nada. Ainda não sei o que que vai ser aqui. Bom, vamos nessa, já é 3 horas da tarde. Só vou comer alguma coisa rapidinho. A gente vai pegar o caminhão. Eu vou ali pros Correios. Vou ali pros Correios procurar a revista, que eu acho que eu já dei uma olhada lá, mas vou olhar mais uma vez. E depois a gente vai para a loja de livros. Se não me engano, tem uma loja de livros aqui em Riverside também. Vou comer essa marmelada aqui. Por que não? A gente tá precisando engordar mesmo. Então a Sandrinha, ela já tá vivendo 1 mês e 10 dias. Matou só 400 zumbis. Matou bem poucos zumbis, né? Acho que agora, quando a gente tá terminando a base, é a hora que a gente vai começar a explorar mais. E aí sim a gente vai sair matando tudo quanto é zumbi, velho. Deu uma descarregada aqui no caminhão. Ficou algumas tralhas aqui. Mas nada que interfira muito no peso aqui. Então tá de boa. A televisão tá aqui ainda. O pé de cabra tá aqui ainda. Beleza. Galerinha tá trabalhando, né? A Lisa tá puxando madeira, a Bárbara tá ali na frente, em algum lugar. Tá de boa, vamos pro centro. E assim que eu achar a revista, eu vou levar esse gerador grande aqui lá pro posto de gasolina pra gente encher nossos galões, né? Estamos ficando sem gasolina, cara. E esse gerador, ele dá muito problema, ele fica desligando toda hora. E como na nossa base também vai ter geladeira, essas coisas, a gente não pode ter um gerador ruim, não. Vamos em busca dessa bendita revista, então. Ali nos Correios. Eu não sei se eu já faço a limpa dos livros, já para a gente ter todos os livros que a gente precisa. Talvez, vamos ver. Aqui tem algumas lojas, aqui é o Correio, né? Vamos entrar por ali. Opa! Aqui a gente já veio umas duas vezes procurar livro. Vamos lá para a terceira. Aqui tá bom. Na verdade, o armazém de livros é do outro lado, né? Tem um zumbi Zé Ruela vindo ali. Oba! Ah, pra lá, rapaz. Tem mais o que fazer. Vamos lá. É pra cá, né? Pra cá. Aqui não, é aqui. Beleza, aqui é o armazém de livros dos Correios. Vamos dar uma olhada rápida aqui para ver se eu acho a revista de girador.
Eu acho que não vai ter, hein, mano. Eu já passei um pente fino aqui, mas vamos olhar de novo. Se não tiver, depois a gente vai ali pra loja de livros. Caixa de papelão. Por enquanto, nada, né? Nada, nada. Infelizmente. E deixa eu ver aqui meus skills, ó. Metalúrgica. Aí eu preciso do livro de Metalúrgica 3. E Culinária 1, que eu ainda nem li. Caça 1 também. Então eu preciso de Metalúrgica 3. Culinária 1, ó, já tá aqui. E Caça 1. Vamos pegar esses por enquanto, então. Metalúrgica 3, achei. E agora falta Caça Level 1, né? Beleza. Caça 1, beleza. Carpintaria a gente não precisa mais, o resto aqui a gente já tá upado, né, dos livros. Maravilha. Vamos lá então pra loja de livros, pra ver se a gente acha a revista do gerador. Será que tem zumbi aqui? Não, beleza. Isso se tiver mesmo, né? Eu tenho quase certeza que tem uma loja de livros aqui em Riverside. Vamos lá. Vamos procurar. Aqui foi o hotel que a gente já veio, já deu tiro para todo lado, então essa área aqui talvez não tenha tantos zumbis, né? Porque tinha bastante zumbis aqui na região que a gente já eliminou. Aqui tem uma loja de roupas. Aqui, ó, books. Aqui mesmo. Vamos lá. Tinha uns zumbis batendo por aí, né? Já já vai aparecer algum por causa do barulho do caminhão. Vamos dar uma olhada aqui dentro. Ixi, tá trancado. Aí, aqui a gente vai ter que quebrar, não tem o que fazer não. Vou cair pra dentro. Nossa, olha quanto livro! Caramba! Guia de caças para novatos. Tem zumbi chegando. Eita, nós. Ô tiozinho, tá vendo que a janela do lado tá quebrada? Para de fazer barulho, rapaz. Vai trair zumbi pra cá. Ah, tá querendo pegar meu pé, compadre. Qual foi? Tô escutando mais zumbi chegando. Vamos olhando aqui. Isso aqui, a Zumbi List, isso aqui é do mod Authentic Z. Eu vou levar isso aqui pra depois a gente dar uma olhada com mais calma. Ah, isso aqui eu já li, aparentemente. Isso aqui, multiplicador XP level 1 e 2 do quê? De caça? Caça para novatos. Enfim. Ó, Zumbi List pega também. Guia de sniper, caraca! Será que é pra nível de tiro do 5 ao 6? Vamos pegar também. Esses armários aqui de livros a gente consegue construir também igual, né? Então acho que não vale a pena levar, não. A gente constrói os nossos mesmo. Comidas ao redor do mundo, interessante. Vamos lá, vai, me dá a revistinha de gerador que eu tanto preciso. Revista de culinária, revista de engenharia, olha quanta revista diferenciada. Pega tudo isso aqui. Tudo sobre salsicha. Sei. Bom, pode ser útil. Como usar geradores? Boa, revista de eletrônica, revista de metalúrgica. Caraca, mano, essa é a lojinha, hein? Pega tudo, maravilha. Conseguimos. Vamos ter um gerador decente na nossa base. Até que enfim, né? Mais revista de culinária. Beleza. Cara, consegui o que eu queria. Só vamos dar mais uma olhada pra ver se tem mais algum tipo de revista aqui, ó. Manipulação de armas. Caramba, recarregando. Ah, isso aqui é do mod do Crossbow, cara. Ele que adiciona esse tipo de livro aqui, ó. Comidas ao redor do mundo. Muita coisa boa aqui, hein, mano. Zumbi list eu já peguei, né? Zumbi list, a gente tem, ó, zumbi list 1, 2 e 3. Inclusive, 1 já peguei um a mais, devolve. Zumbi list 1, 2 e 3, beleza. Mais revista, outra revista de como usar gerador. Revista pega tudo. Que for repetido, a gente taca fogo. Eu vou te falar, eu gostei desse sofá aqui, hein? Vamos pegar ele pra nossa biblioteca. Pra nossa área de lazer. Nossa, que sofá chique, hein, mano? Pega ele. Boa. Mas cuidado que agora eu tô bem pesado, porque eu tô carregando o sofá. Mas tá de boa esse centro aqui, né? A gente já deu uma apaziguada aqui em Riverside.
Cara, eu vou pegar essa mesinha aqui, ó. Essa mesinha de café aqui pra gente colocar a nossa TV em cima. Vai ficar legal. Beleza, acho que é só isso mesmo, né? A gente já tem um sofá, mesinha. Tá bom. Daqui tá bom. Depois, quando a gente tiver construída os armários lá, dos livros, a gente vai vindo aqui pegando os livros que a gente vai precisando e vamos guardando lá, né? Todos os livros que eu preciso agora já estão aqui no meu inventário. Inclusive as revistas que eu queria. Peguei duas revistas geradores, por falta de uma, chamo duas. E agora que eu tô aqui, eu vou fazer o seguinte: eu vou dar uma olhada nessa lojinha de roupa aqui também. A Riverside é nossa, já dominamos a cidade. Pelo menos aqui, essa parte. Vamos dar uma olhada o que tem aqui. Ah, é uma loja de cabeleireiro. Vou pegar uma tinta de cabelo, cara. Se tiver tinta de cabelo, eu vou pegar aqui pra gente mudar o visual da Sandrinha. Ó, esse aqui é aquele. É aqueles negócios lá que a dona Florinda colocava no cabelo, sabe? Pra enrolar. Eu esqueci o nome disso. Tinta de cabelo castanho. Vamos pegar. A gente pode ir modificando aí nossa aparência, né? Tinta de cabelo loiro. Tinta de cabelo loiro e tinta de cabelo amarelo. Beleza, é o que tinha só mesmo aqui. Não tem mais nada de interessante aqui. Ó, aqui tem mais tinta. Loiro morango. Isso aí, Sandrinha. Você vai poder ficar careca de tanto que você vai pintar o cabelo. Cabelo branco, cabelo verde, caraca. Quero também. Daqui tá bom, já tá anoitecendo. Vamos sair com cuidado. Eu queria dar uma olhada na loja de roupas também, hein? Acho que eu vou arriscar. É, já tá de noite, já estamos com sono, mas eu quero olhar aqui também. Já tá chegando frio. Seria bom a gente ter umas jaquetas novas. Essa jaqueta aqui é interessante, hein? Falando em jaqueta, eu tô com o quê? Não, tô com casaco. Ah, jaqueta bomber. Não, pega essa jaqueta preta aqui, no lugar da bomber. Ó, quer saber? Nossa, jaqueta de couro é a melhor que tem. Pega uma jaqueta de couro. Roupa de couro, na verdade, eu tinha que pegar todas pra gente poder fazer tiras, né? Olha só, um negocinho havaiano aqui. Pantufa. Isso aqui é pra quando a gente tiver de férias. Óculos de sol, maiô. É, não tem mais nada aqui de interessante. Tem chinelo, sandália, tênis, a gente já pegou, né? Pô, tem mais um estoque de roupa aqui no fundo? Calça bomber, camisa. É. Tá bom. Peguei umas jaquetas aqui pro frio. Eu vou dar algumas pras NPCs também, né? Pra elas não ficarem com frio. O que tem aqui? Óculos de natação, aviador. Pega um óculos de sol aí, Sandrinha. Sei que tá de noite. Mas é pra amanhã esse óculos aqui. Vambora. Tá bom demais. Vamos ligar nosso gerador novo. Que aqui deu bom já. Missão cumprida na loja de livros. Conseguimos a revista Gerador. Vamos para nossa base ligar ele. Nossa, vai ajudar demais, cara, aquele gerador. Cheguei, galera. Como é que tá as coisas aí? Estão trabalhando muito? Eu já vou dormir. Não vou nem ligar, perder o tempo ligando esse gerador velho aí. Eu só vou pegar a revista aqui do outro aqui, gerador, beleza. Deixa eu ver se tem gasolina aqui ainda. Espero que tenha um pouquinho. Ai, tem. Nossa, olha isso. Os dois tá só o fiozinho de gasolina. Meu Deus. De quem que eu vou tirar a gasolina aqui agora? Aqui não tem. Aqui tem. Tira daqui. Rapaz do céu, nossa situação de gasolina aqui tava precária. Mas agora a gente vai reabastecer tudo, tá de boa. Como é que tá? Sandrinha e Bárbara tão viva? Tá ótimo. Vambora. Primeiro passo, ler a revista, né? Se a gente não ler a revista, não dá. Agora sim. Conectar gerador. Maravilha, mano. Vamos colocar a gasolina. Aê, agora é só ligar. Maravilha. Temos energia na nossa base. Olha essa que maravilha. Muito bom, mano. Deixa eu descarregar umas coisas aqui. E esse zumbi lixo aqui, galera, é do mod Authentic Z, né? É pra gente poder marcando as roupas que a gente vai encontrando, pra poder colecionar, olha só.
Pra quem nunca viu, são todas as roupas que a gente pode encontrar com esse mod aqui, ó. Tem muita roupa diferente. Roupa de caçador, roupa de mímico. Vários zumbis diferenciados, né? E você pode ir marcando aqui aqueles que você já encontrou. Vamos ler isso aqui. Ó, o Freddy Krueger a gente já encontrou nas nossas séries, andando aí no meio do mato. O Pânico aqui eu nunca encontrei, não, ó. O cara do Pânico lá. Jogador de beisebol, tem certeza que quem usa esse mod aí já deve ter encontrado. Olha a Sherry, cara. Ela tem um pé de rifle, né? Essa aqui eu nunca achei, não. Esse aqui eu já achei. Bom, é isso. Uma olhadinha rápida nesse aqui também. Bastante zumbi, bastante roupa, Papai Noel. Ah, a Jill Valentine a gente encontrou nessa série aqui, galera. Ó, tá vendo? Ó. A gente encontrou a Jill Valentine. Deixa eu abrir aqui de novo. Dentro da delegacia de Riverside. Inclusive essa roupa aqui, ó. Essa roupa azulzinha dela. Olha só, aqui, ó. É a roupa que a Sandrinha tá usando. Bom, vamos dormir que amanhã a gente vai instalar o gerador lá no posto de gasolina. Ah, eu vou dormir com fome mesmo. Bora. Comer um macarrão com queijo aqui, direto da caixa. Sem cozinhar, sem nada. Pra gente engordar, beleza. Vou deixar essa revista ali. A gente tem um objetivo rápido hoje. Rápido, mas importante. Vamos lá, então. Primeiro passo, eu acho que eu vou comer o Hummer, cara. Só que ele tá sem gasolina, né? Então vamos fazer o seguinte: vamos desconectar esse gerador aqui. A Lisa tá ali. Nossa, que susto, Lisa, que você me deu. Tem gasolina aqui? Deixa eu ver. Tem, mas é só um pouquinho, né? Nesse galão aqui. Nossa, quase não deu pra nada. E tem galão de gasolina vazio. Vamos pegar os galões que tá aqui também. Nossa, tem um monte de galão aqui. Pega aí. Tira um pouco de gasolina do caminhão. Vamos abastecer mais um pouco o nosso Hummer aqui, senão ele não chega no posto ali. Agora sim. Rapaz, faz dia que a gente não anda com ele, hein? Será que vai ligar? Vai. O brabo tá vivo. Vamos engatar esse. Eita, bexiga, o gerador tá vivo. Adiós, gerador ruim. Vambora daqui. Muito obrigado pelos seus serviços. Vamos agora dominar nosso posto de gasolina. Esse gerador, ele quebra um galho, cara. Mas o nosso aqui, ele tá ruim. E ficar toda hora, ficar ter que ligando ele, é muito ruim, né? E como eu disse, na base a gente tem que ter um gerador bom, porque a geladeira vai ficar ligada agora. Pra gente poder manter nossas comidas, né? Conservadas. Apesar de que eu só tenho comida enlatada, mas a gente vai começar a plantar também. Fazer uma hortinha lá pra ter um ranguinho mais de qualidade, né? Vamos entrar aqui. Deixa eu ver onde que eu vou deixar esse girador. Aí tem um carro bem no meio das bombas ali, mano. Mas tá de boa. Vamos deixar esse girador aqui, ó. Que daí ele ilumina o pátio aqui. Acho que aqui tá bom. Beleza. Já vamos estacionar nosso Hummer na bomba ali pra gente encher o tanque também. Será que aqui já dá? Aparentemente tá safe de zumbi aqui, hein? Conecta o brabo. Ou melhor, o ruim. Ligou. Vamos ver se tem energia nas bombas. Pegar combustível. Ah, maravilha. Agora a gente tem um estoque aqui de gasolina perto da base. Muito bom, mano. Bem que a gente achou essa revista. Eu vou encher todos os galões. Beleza. Dá pra abastecer daqui? Dá pra abastecer.
Tanque cheio, maluco, agora sim. E cara, vou aproveitar que eu tô com o Hammer aqui e eu vou fazer uma coisa. Eu vou resgatar um carro ali que eu tô louco pra reformar ele. Carro que eu gosto muito, a gente viu ele ontem ali quando eu tava indo pros Correios. Vou aproveitar agora e vamos buscar ele. Vamos deixar ele nem que for lá perto da nossa base, só pra enfeitar. E olha o tanque desse carro, é grande, hein? Aê, caramba! Foi gasolina aqui, hein, bicho? Vambora. Ah, agora sim. É isso aí, Sandrinha. Tanque cheio. Opa, porta-malas cheio de gasolina também. Vamos nessa. Opa, não é por aqui não. É pra cá. Bem aqui, né? Ah, aqui o carro que eu quero. Um Eclipse, mano, vermelho. Mas vamos ver a situação dele. Se ele tiver muito ruim, não sei se vale a pena não. Esse carro é lindo, cara. Pena que ele deve estar detonado. Não, olha só. Não dá não. Eu lembro que eu tinha visto outro carro parecido com esse aqui, ó. Ali no ferro velho pra gente buscar também. Pô, a Sandrinha merece um carrinho esportivo chique, né, cara? Esse aqui é um clássico, né? Esse aqui é um Porsche. Eu lembro que tinha esse aqui, tinha um outro lá no ferro velho preto, desse mesmo modelo. Agora, qual que será que tá melhor? Eu queria esse, mas ele tá muito detonado. Infelizmente. Que tristeza. Deixa eu ver o que tem dentro dele. Nada. É. Lamentável. Tá muito ruim. Não vale a pena. Deixa eu dar uma olhada naquele carro que tinha lá no ferro velho. Vamos lá. Aproveitar que tá cedo. A gente tá com gasolina agora para dar um rolê. Deixa eu dar uma olhada pra ver qual desses carros que vale a pena a gente pegar. Pra dar um talentinho, né? O bom é que a gente vai treinando nosso skill de mecânico, que é um dos skills que eu tô precisando upar agora. É bom a gente ter um carro pra dar uma fuçadinha de vez em quando. Cuidado, segura. Eita, nós. É aqui já, né? Opa. Olha, aquele carro ali, ó. Aquele preto ali, ó. Vamos ver como é que ele tá. Ele é igual aquele que a gente acabou de ver. Esse tem mais uns carros ali, hein, mano. Opa. E esse maluco aí? Ó, esse aqui é o mesmo Porsche que a gente viu lá. Preto, né? Deixa eu ver a situação geral dele. Parte de trás destruída. É, aquele azulzinho lá, meio verdinho lá, tá melhor. Azul meio verde. O que você quer, meu filho? Sai pra lá, rapaz. Tem mais zumbi vindo aí. Vários zumbis vindo aí. Como é que tá esse azul aqui, mano? Oh, esse aqui é bonito, hein, velho? Eu gosto de carro assim. Nossa, mano, olha isso, que tristeza. O motor tá bom, não tem bateria. Não tem suspensão, ó. Toda a suspensão, não tem freio. Ô, zumbi, eu tô tentando comprar um carro novo aqui, velho. Vocês estão me atrapalhando. É, aqui não vai ter carro bom pra gente, não. Bom, tudo bem. Tá, é pra lá. Bora. Tudo bem. Nas nossas explorações aí, quando a gente encontrar um carrinho legal, vamos resgatar ele pra nossa base. A gente constrói até uma garagem pra ele lá. Ah, esse monte de zumbi aí. Não vou perder tempo com eles não. Ah, galera, depois eu volto aí. Partiu.
Opa! Eita, nós, a placa! Nossa, quase! Cheguei! Eita, nós! Cheguei, galera. Deixa eu ver como é que tá o trampo aqui, né? Se tá todo mundo bem, tudo certo. Rapaz, que desmatamento que estão fazendo aqui, olha. Caraca, a Bárbara trabalhou pra cacete aqui, hein? E por que que não estão puxando madeira? Ih, rapaz. Ah, olha só, galera. Vocês viram aí? A gente estava distante delas e elas sumiram. Aí quando eu abri o menu delas, elas spawnaram de mim. Que doideira. Vou colocar as duas pra puxar madeira, né? A Bárbara tá com o machado numa mão e a sniper na outra. Olha lá, a bicha tá. Sangue no zóio. Vou deixar elas puxando essas madeiras aí pra nossa base. Pelo menos a gente tem madeira pra cacete agora pra construir. Vou pegar um galão grande desse aqui. Vou deixar lá do lado do nosso gerador. Pra gente não ter mais queda de energia na nossa base. Bom, galera, e hoje eu vou ficando por aqui. No próximo episódio, então, a gente vai construir a nossa biblioteca. Vamos deixar ali tudo ajeitadinho, nossos livros que a gente trouxe hoje. E também eu vou dar uma mudada no visual aqui da Sandrinha, cara. Tá vendo? Eu vou trocar. Vamos mudar um penteado também. Vamos colocar uma cor de cabelo diferente, já que a gente achou algumas tintas ali. E a gente segue explorando o Riverside aqui. Tamo junto então, galera. Comenta aí o que vocês estão achando. Até o próximo vídeo. Valeu!